Olá, quadrilheiros do Tocantins e do Brasil. Eu sou o Thiago Jorge e hoje estou aqui com ele, uma figura ilustre. Oi, gente, eu sou o Marcão e nós estamos aqui no evento de solenidade da Junina Pula Fogueira, esse evento super chique. Olha como estamos. Bem chique. Neste evento maravilhoso teremos também a divulgação dos destaques 2018 e vamos conferir. Olá, galerinha, estamos aqui com a Bruna, presidente da Junina Pula Fogueira. Bruna, conta pra gente como surgiu a Junina Pula Fogueira e quantos anos ela tem? A Pula Fogueira ela surgiu em 2011, porém a gente não saiu com a quadrilha porque ela foi criada depois do período junino de 2011. Em 2012 a gente teve dificuldades financeiras para colocar a quadrilha em quadra, e então a gente veio dançar só em 2013. Então, o período de dança, a gente vai fazer 6 anos esse ano. O ano passado nós fizemos uma comemoração dos 5 anos da quadrilha e esse ano será o 6º ano da Pula Fogueira. O que a gente pode esperar desse ano da Junina? Esse ano está sendo um ano muito difícil, porque o ano passado a gente era do grupo especial e a gente caiu para o acesso. Então, consequentemente, algumas pessoas que só procuram status saíram da quadrilha e a gente está com um grupo bem pequeno, com poucos casais, porém a gente sabe tudo que a gente já enfrentou e a capacidade que o grupo tem. E quem está disposto a fazer acontecer. Então a gente tem muita confiança que a gente vai fazer uma ótima apresentação em todos os concursos que a gente participar. Bruna, o que você tem a dizer para o pessoal que está assistindo a gente e quer conhecer mais a Pula Fogueira? Bom, gostaria de convidar a todos para os nossos ensaios, que acontecem na Escola Paulo Freire, na 305 Norte, aos sábados e domingos a partir das 16 horas. E gostaria de agradecer a vocês, que vocês estão fazendo um ótimo trabalho. Eu admiro muito, acompanho os vídeos. Sou a primeira a curtir lá quando eu recebo, está muito bacana e eu espero que vocês continuem e nunca parem com esse trabalho que vocês começaram aqui agora. Bruna, muito obrigado, é um prazer estar aqui nesse grande evento, obrigado pelo convite, por convidar a gente nessa equipe, muito obrigado. Eu que agradeço a presença de vocês imensamente. Boa noite, pessoal. Estamos aqui com o Diego, que é coreógrafo da Pula Fogueira e também um dos fundadores, da Pula Fogueira. Diego, qual a expectativa para o São João da Pula Fogueira em 2018? Bom, primeiramente, boa noite. Eu queria agradecer a presença de vocês, uma presença que é sempre bem-vinda, claro. Queria parabenizar pelo trabalho que vocês estão desenvolvendo e que continue. Acho que estava faltando isso no movimento junino tocantinense. Bom, acho que todo ano é um ano, É o que eu sempre falo, a gente não pode ficar preso a uma temporada. A gente sabe que toda temporada é uma temporada diferente, são novas emoções, a gente sempre vai buscar coisas novas. A Pula Fogueira não está só renovando algumas características peculiares. A gente está, na verdade, num ano de transição total. E aí, nós podemos te esperar de novo em 2018? É a pergunta que não quer calar, Vamos ter que esperar o evento, gente? Pra gente saber dessa fofoca. E foi com muita emoção que a quadrilha junina Pula Fogueira conquistou seu espaço no São João, trazendo temas ousados, inovadores, sem medo de ser feliz, sem medo de errar, pois o erro faz parte da nossa história. Não devemos ter medo de errar. Não devemos ter medo de cair. Não devemos ter vergonha de chorar. Pois uma criança, para aprender a andar, ela cai, se machuca e chora. Mas depois de muitas tentativas, entre erros e acertos, ela aprende a andar. E assim, a nossa majestade Andrena Biavina conquistou seu reinado de melhor rainha do estado do Tocantins e segunda melhor rainha do Brasil em 2017. Gostaria de chamar elas que usaram o vestido branco durante a
trajetória de 5 anos de quadrilha Pula Fogueira. Rayana Moura! E vamos saber então a opinião desse casal lindo. Eu quero agradecer por esses 3 anos que eu passei no Pula Fogueira e a oportunidade que eu tive também. Não é fácil, não foi fácil, mas foi muito bom. Infelizmente eu fui um desses que abandonou o barco, mas deu meus motivos. Mas é uma família que eu não quero abandonar. Teve atrás para decidir sair, eu falei para a Bruna que eu ia sair, mas o que ela precisasse contar comigo, ela podia contar. E eu só quero agradecer mesmo todo esse tempo aí que eu passei com vocês. Tchau, obrigado. Eu só queria agradecer pela oportunidade, pelo prazer de ter sido seu parceiro. Eu acho que já estava na hora de passar essa caminhada e esse não é um fardo, né? A gente acha que é um fardo, mas não se trata de um fardo, muito pelo contrário, é um peso, mas é um peso gostoso. Diz que quando você gosta do que faz, você não trabalha, né? Você se diverte. Então eu queria agora chamar, né, o mais novo casal de noivos da Quadrilha Junina Pula Fogueira 2018, o Anderson Petruccelli e Karine Vioto. E aí agora vai fazer a solicitação. Vai espirrar agora aqui na reza. A gente gosta. Oi pessoal, estamos aqui com Karine Vioto e Anderson Petruccelli, que são agora os noivos da Pula Fogueira. Então, minha expectativa para esse ano tá grande, né? Meu primeiro ano como noiva. Sei que a expectativa de todos perante o cargo vai ser grande, por conta que a gente já tinha uma noiva que tinha uma certa carreira, já tinha bagagem junina. Então, eu só tenho, esse é o 3º ano dançando e já como destaque. Mas vou tentar buscar o meu melhor, eu e meu parceiro Anderson, para a gente dar o melhor para todo São João e tentar ser um casal mais apaixonado aí do São João de Palmas. Falando de carreira, Anderson, como estar substituindo esse cargo de um noivo que já era interino há 5 anos? Qual é essa sua expectativa para estar sendo dono da festa junto com a sua parceira? Bom, Diego Neves tem uma carreira já imensa no São João do Tocantins. É um noivo referência para muitos. Hoje, pegando um cargo que ele ocupava, está sendo uma responsabilidade muito grande para mim, mesmo com 2 anos na frente da Pula Fogueira como destaque. Então, boa sorte ao casal, gente, e vamos lá, São João. Bom, assim, vocês acabaram de ver o vídeo da Adrienne, né? Infelizmente ela não pôde vir, porque atualmente ela tem outros compromissos culturais, ela está no grupo de dança e etc. Esse ano ela nos informou que ela não poderia mais fazer parte do movimento junino, porque ela quer estudar, ela quer ter outras metas para esse ano na vida dela. Vocês
para dar o nosso melhor e espero contar com o apoio de todos, né, para que isso seja realizado e vamos lá, todo mundo junto para dar certo. Estava falando também, então, dentro do projeto, às vezes o nosso caminho não acaba, né? A gente encontra outros caminhos. Eu já tinha tido experiência de marcador, para quem conhece a minha trajetória, no Tocantins, eu já tinha trabalhado como marcador. E voltando agora, né? Mais uma vez, espero aí dar o melhor, fazer o melhor, junto com essa equipe nova, frente da Academia Junina Pula Fogueira. E é como eu falei, né? Vamos fazer sempre o nosso melhor e renovação. É um ano de renovação da Junina. E estou aqui mais uma vez para contribuir agora em outro cargo, também é importante. E vou dar o melhor, com certeza. Da minha família, da minha nesse sentido. E esse ano eu vou dançar. Meu parceiro Ronaldo, gente. Que vai direcionar a temporada 2018. Da temporada 2018 da Junina Pula Fogueira.